aos irmãos e amigos. Hoje, dando continuidade aos nossos estudos da coleção A Vida no Mundo Espiritual, ditada pelo Espírito André Luiz e pela psicografia de Francisco Cândido Xavier, vamos iniciar o segundo livro da série Os Mensageiros. E como foi dito já na aula passada, na introdução, Emmanuel diz que esse livro foi tirado de uma semana de serviço dos mensageiros do bem lá do nosso lar, em serviço aqui na Terra. E ele destaca também a figura de um emissário muito iluminado, de nome Aniceto, que muito contribuiu para que essa tarefa efetuada aqui na Terra tivesse êxito e, por conseguinte, tivéssemos a bênção desse livro, Os Mensageiros. E vamos então ao primeiro capítulo do nosso livro, que se chama Renovação. Que bom! André Luiz começa o capítulo desse novo livro se renovando. E olha as palavras que ele diz: desligando-me dos laços inferiores que me prendiam às atividades terrestres, elevado entendimento felicitou-me o Espírito. Então, estudando as palavras de André Luiz, a gente vê que ele conseguiu se libertar das algemas que o prendiam ainda ao lar terrestre, pela incompreensão da esposa, pela indiferença dos filhos, e ele então consegue se desligar. Agora vem a nossa pergunta: será que foi fácil ele se desligar assim das coisas da Terra? Não. E ele mesmo fala que não foi fácil, que não foi fácil, que semelhante libertação dele não foi espontânea, que ele foi forçado a se renovar. Mas ele tem consciência de que ele foi muito ajudado. E ele então conta que foi assim, que ele mesmo se surpreendeu com a sua transformação. E ele então percebe que ele foi muito auxiliado pelo plano superior. Ele tinha certeza que amigos espirituais, abnegados e poderosos, ele diz, o auxiliavam. E então, a gente vê que ele passou muita dor, como ele descreve. E ele fala que essa dor, que a inquietação, que o desassossego de ver ele sendo substituído por outro em seu lar, doeu muito, muito, muito. E que essa dor forçou ele a ter novos pensamentos, forçou ele a olhar para o mais alto. E ele então fala, olha, forçou-me a destruir os castelos do exclusivismo. Por quê? Porque ninguém é insubstituível. Né? Ele viu ele sendo substituído naquilo que ele achava que ele era o maior. Ele era o chefe do lar, ele era o pai dos seus filhos. E então ele de repente se viu substituído. E aí então essa dor também auxiliou para que ele destruísse esse castelo do exclusivismo. E aí ele começa a se analisar. E é muito bom a gente analisar também a nós junto com ele. E ele então falava que antes dessa transformação repentina que ele teve através da dor, ele era como um caramujo na concha, isolado dentro da conchinha, né? E a dor fez ele destruir isso. E a dor ajudou ele a quebrar essas algemas, a mudar os seus pensamentos.
ele sofreu um golpe, aí ele fala até, compara até, que os golpes foram tão duros, que ele fala que é parecido com um alvião. Então, esses livros do André Luiz são bons também para a gente conhecer mais as palavras, né? Não é avião, não é aluvião, é alvião, que é um instrumento usado muito em construções civis, em construções e também na agropecuária, na terra. Ele é um enxadão de um lado e do outro lado um tipo de uma picareta que bate para quebrar as coisas mais duras. O enxadão é uma lâmina como uma enxada, só que maiorzinha e mais estreita para cavar e o outro para quebrar. Então foram golpes muito duros que ele recebeu, fazendo essa comparação com o alvião. E ele disse então que isso fez, esse alvião, esses golpes do alvião, fez quebrar a concha daquela viciação do pensamento que ele tinha a respeito da sua família aqui na Terra. Então a gente vê que a dor funcionou aí como uma benfeitora. E a gente não entende isso na Terra, né? E vem aqui André Luiz falar que é verdade, que a dor foi uma bênção para ele. E o que, que a gente lembra? De Jesus. Quando lá no Evangelho está escrito assim, a dor é uma bênção que Deus envia aos seus eleitos. Por quê? Porque a gente ainda necessita da dor para poder caminhar para o mais alto. Porque senão a gente se acomoda dentro da conchinha, do caramujo, como ele falou. A gente se acomoda. E se tem alguma coisa que chacoalha a gente, que a gente faz? A primeira coisa que a gente faz é lembrar de Deus. É pedir ajuda. E aí então você vai se ligando com o mais alto. E aí você vai subindo a sua vibração. E aí eles auxiliam. Porque todo aquele que procura, acha. Aquele que bate no coração de Jesus, com certeza, ele ajuda através de Deus, né? E então, a gente, pela primeira vez, depois desse golpe, depois dessa transformação, ele continua, então, a se analisar e diz assim, pela primeira vez, eu enxerguei os meus adversários como meus benfeitores. E aí ele diz que teve a coragem de começar outra vez, de continuar visitar o seu lar, depois do golpe que ele teve. Aí ele veio, mas agora com um novo olhar. Ele diz que via a esposa, não mais como a esposa do mundo, mas como uma irmã que ele necessitava de auxiliar. Que ele via o segundo marido de sua esposa, não mais como um intruso, mas como um irmão que precisava do seu socorro, que ele estava doente. E aí ele fala também dos filhos, que ele olhou agora os filhos, não como propriedade sua, como a gente pensa, mas como companheiros, amigos, amados, que ele tinha que orientar, que auxiliar, para que eles enxergassem a espiritualidade superior. Então ele via agora tudo diferente, diferente. E aí ele fala assim, como foi mesmo que aconteceu a sua transformação? Ele se viu, depois desse golpe, depois dele sofrer muito com essa desilusão, ele se viu órfão de afeto da Terra. E então, ele começou o quê? Se ligar com Deus, como já explicamos. E aí ele percebeu que não era só aquele mundinho onde ele vivia que existia. Que existe um universo, que Deus é Pai de tudo e de todos. E que nós pertencemos a uma família universal. E ele então se viu como filho de Deus no universo. E aí ele começou a sentir aquela alegria íntima
de poder caminhar assim, sentiu que um outro amor se instalava dentro da sua alma. Era o mesmo espírito, nós podemos falar, o mesmo espírito. Ele era o André Luiz, aquele espírito, só que transformado para melhor. E ele conta-nos que agora, depois da transformação, a natureza falava mais alto para ele, que antes ele não notava a natureza. E ele conta que achou a colônia que generosamente acolhera ele, generosamente, ele fala. E ele então diz que agora até o barulho, o rumor das asas de um pássaro, o sussurro do vento, a luz do sol vibrava suas fibras mais íntimas, passavam pelo seu pensamento, traduzindo assim uma alegria muito íntima, uma alegria e uma harmonia que deve ser parecido com paz, deve ser alguma coisa assim, uma harmonia. A gente está bem com tudo, está bem com você e com tudo que te rodeia. Isso é uma harmonia que a gente tem que buscar para a gente ter a paz íntima, né? Então, agora ele tinha olhos de ver. Antes ele olhava e não via. E agora ele tinha os olhos de ver. E a gente se lembra do Evangelho novamente, né? Quando Jesus, né, fala através do Evangelho que a gente precisa ter olhos de ver. De ver a coisa mais sutil, de ver as coisas bonitas, né? E a gente se lembra do Chico, que falava que a gente tinha que ter olhos de fé. Ele deixou até uma frase, né, que podemos exemplificar aqui, que é assim, ó: meu Deus, uma folha de qualquer planta, quando vista com os olhos da fé, é como uma página de Shakespeare. Então depende dos olhos da gente enxergar as coisas bonitas. E é assim que ele se sentia agora. E André então continua sua análise, né, íntima. Ele continua sua análise íntima e narra agora lá no serviço do nosso lar, né? Ele se analisou e viu que até então, até a sua transformação, ele era um hóspede enfermo no nosso lar. Que ele não tinha condições de enxergar a beleza da cidade, da colônia de nosso lar, que agora ele começou a ter. E deu até o exemplo do pássaro, do sol. Ele não tinha isso. Então ele estava tão preocupado com ele mesmo que ele não conseguia enxergar as coisas bonitas, nem da natureza e nem das pessoas. E antes ele diz que gostava de ouvir as narrativas dramáticas dos companheiros que estavam lá no nosso lar, como ele, chegados da terra. Ele adorava. Tudo que fosse mais dramático, ele encostava e ficava escutando. E aquela narrativa daquelas coisas dramáticas, o que que faziam no pensamento dele? Voltar à tona tudo que ele tinha passado. E aí, o que que acontecia? Torturava novamente a sua alma. Ele caía na mesma sintonia de reclamação, de dor, e ali ele se sentia muito, muito mal. E aí, ele transformado, ele se desligou totalmente, é assim que ele diz, perdera totalmente a paixão pelos assuntos menos dignos. E então ele melhorou tanto, tanto a sua compreensão, que até lá nos trabalhos das câmaras de retificação, antes ele gostava de ouvir os casos dos doentes nas zonas mais baixas, onde eles tiveram as experiências, e ele então se comprazia de ficar ouvindo e até perguntava às vezes. E agora ele só olhava para o doente e perguntava: em que eu posso ser útil para você?
Era essa a diferença. A sua mudança foi tamanha que Narcisa, a enfermeira abnegada que com ele trabalhava nas câmaras de retificação, uma enfermeira muito, muito boa, que há muitos anos trabalhava ali nas câmaras, e ela trabalhava junto com o André. E ela então percebeu a transformação repentina de André. E ela então falou com ele com o coração. Ela falou assim, como se ela falasse com alguém muito querido, muito caro, como se fosse até um filho, né? E ela então disse, o que eu vou repetir, as palavras mesmo de Narcisa, sendo nossa explanação um estudo, para não perder nada, porque isso aqui vale para todos nós. Então, Narcisa começa assim seu diálogo com André Luiz. André, meu amigo, você vem fazendo a renovação mental e nesse período extremas dificuldades nos assaltam o coração. Lembre-se da meditação do Evangelho de Jesus. Sei que você experimenta extrema alegria ao contato com a harmonia universal, mas reconheço que ao lado das rosas de júbilo, de contentamento, há espinho de tédio, de desânimo, né? Nas margens das velhas estradas inferiores que você vai deixando para trás. E faz, então, essa linda comparação. Seu coração é uma taça iluminada aos raios do alvorecer divino, mas vazia dos sentimentos do mundo, que encheram a sua taça por consecutivos anos. Aí André Luiz, depois dessas palavras de Narcisa, pensou, refletiu e disse que ela acertou na definição que nem ele mesmo acho que não conseguiria definir o que ela acabara de dizer. Que realmente era esse o seu estado espiritual. Narcisa tinha razão, pensava. Uma alegria imensa inundava o seu espírito, mas ao mesmo tempo uma sensação de vazio por não possuir mais o lar, por não possuir mais os filhos. E então ele continuava assim a visitar o seu lar, mas sem qualquer estímulo, ele vinha a serviço. E aí, mais uma vez, ele pensava: Narcisa está certa, meu coração é um cálice iluminado, porém vazio. E nesse instante, ele se emocionou. E aí as lágrimas caíram. E Narcisa, então, vendo as lágrimas de André, novamente falou: encha sua taça nas águas eternas daquele que é doador divino. E completou explicando que enquanto o espírito do homem se volta aos cálculos, aos raciocínios, o Evangelho parece um repositório, parece um conjunto de ensinamentos simples, comuns. Mas que quando a gente abre o coração e cresce para Deus, as palavras do Evangelho enchem o nosso coração de alegria, de esperança, porque a gente tem um entendimento das lições. É muito diferente de que você lê, pode ler 20, 30 vezes a mesma coisa, mas se você não tem aquele sentimento de entender o que Jesus está dizendo através do Evangelho, aquelas palavras não caem, não acertam dentro de você e não te produz nada. Então, ela continuou assim, falando com muito carinho, como só as almas boas fazem e como nós devemos aprender, fazer uns com os outros. Falar com carinho, falar com amor,
com vontade que o outro cresça, que nós cresçamos juntos. E aí ela disse assim: vamos fazer o bem, meu caro. Enche o teu cálice com o bálsamo do amor divino. Já que você pressente o sol do alvorecer, caminhe confiante para o amanhã. O encorajou ele tanto, tanto, e ainda ressaltou para ele que agora estava na hora, que a oportunidade estava aí, porque ele estava pressentindo já esse amor divino, já tinha chegado dentro dele. Ele já estava com a taça iluminada, só que cheia das coisas repositórias que ele tinha feito aqui na Terra. E aí ele esvaziou das desilusões, ele esvaziou de todas aquelas coisas que não faziam bem para ele. E aí ela ficou vazia, por isso que ela deu essa comparação. E agora, iluminada e vazia, adianta alguma coisa? É igual a gente ler, entender, saber e não fazer nada. Nossa taça vai ficar vazia. E é isso que ele estava explicando para ele. A Narcisa explicava que agora ele tinha que encher a taça com as suas tarefas, com seu amor. E aí ela foi tão inspirada, que ela sugeriu para André Luiz novas tarefas, que é aquilo que ia dar ânimo para ele, que estava faltando. Ele estava fazendo o trabalho, mas estava sem estímulo. E ele tinha que ter estímulo, tinha que ter amor, tinha que ter alegria para fazer a tarefa. E aí, então, ela fala assim para ele: eu poderia acompanhá-lo, você poderia fazer novas tarefas, mas eu estou em preparo para uma nova reencarnação. Como quem diz, ela não poderia acompanhar André Luiz. Mas creio que você deve aproveitar os novos cursos de serviço em nosso lar, instalados lá no Ministério da Comunicação. Muitos companheiros nossos já habilitam-se, já se preparam para os serviços aqui na Terra, no campo visível e invisível ao homem, acompanhados sempre por nobres instrutores de nosso lar. Você poderia conhecer as experiências novas, aprender muito e cooperar com a sua ação individual. Ele, né? Por que não tenta? Ela pergunta. E antes que ele pudesse agradecer a Narcisa por essas sugestões maravilhosas, ela foi chamada a serviço no interior das câmaras de retificação. E ele ficou, então, sem agradecer, mas com um espírito iluminado pela esperança que Narcisa deixou no seu coração. De novas perspectivas, de novos trabalhos e de um amanhã melhor, né? E aí, então, ele comenta no finzinho, na última página, na última frase, que aquela esperança era diferente de tudo que ele já tinha tido ali no que dizia respeito ao trabalho que ele já efetuava. Então foi assim uma injeção de ânimo que Narcisa deu a André Luiz, né? E este foi então o primeiro capítulo dos Mensageiros, onde André Luiz iniciou com a sua renovação íntima. Terminou o capítulo com muita esperança de novos trabalhos, de novos aprendizados. E que é isso que também nós devemos, em qualquer lugar, aqui na Terra, em qualquer lugar, sempre ter em mente. Novos trabalhos, novos aprendizados, novas experiências. E muito obrigado pela atenção e muita paz para todos nós.